André Guadalupe, um apaixonado por educação, há 27 anos atuando na educação básica. Ele é empresário, palestrante, autor, empreendedor e investidor. Além disso, é cofundador e diretor do Colégio Planck. Hoje ele falará sobre colégio de alto desempenho, do propósito à cultura de inovação, além da apresentação do case Planck Homeschool. André, muito obrigado por sua presença e fique à vontade para começar. Obrigado, Rafael. Obrigado, Ana. Vocês estão me ouvindo bem? Está tudo bem? Que bom. Perfeito. É um prazer estar aqui com vocês. Parece que a questão do link resolveu, viu, Rafael? Algumas pessoas estavam com dificuldade. Com esse link que você mandou, deu tudo certo. Nada que calma não resolva, não é mesmo? Bom, eu queria agradecer a presença de todos. É um enorme prazer, porque já é um parceiro do Colégio Planck, para que a gente possa estar aqui compartilhando um pouquinho daquilo que a gente acredita, um pouquinho daquilo que fazemos e, quem sabe, com isso, trazer um pouco de reflexão e, quem sabe, algum tipo de suporte para as escolas, para os professores que estão nos ouvindo. Acima de tudo, eu sou um professor, eu sou professor de física, eu dou duas disciplinas no colégio, eu trabalho física do nono ano em diante, então do aula para o nono, do ensino fundamental, primeiro, segundo e terceiro ano do médio, e para o ensino médio eu trabalho um módulo de empreendedorismo, de startup. Inclusive, uma das questões que motiva muitos alunos é participar do The Masters em 2021, então eles ficam querendo realmente aprender toda a metodologia de negócios para poder aplicar nesse desafio que vai ser tão bacana, se Deus quiser, o ano que vem, tudo voltando a um novo normal, mas de alguma forma podemos estar presentes lá em abril, maio do ano que vem, em Londres. Eu vou compartilhar minha tela, se vocês me permitem. Deixa eu partir aqui. E aí eu vou só abrir aqui a apresentação. Rafael, você me disse se está tudo certinho, se as pessoas estão conseguindo ver, se está tudo ok. Sim, fica à vontade para começar. Acho que todos estão vendo, todos te ouvem bem também. Que bom. Aproveitando aqui, só pedir para novamente o pessoal que estiver entrando deixar o microfone desligado e pode deixar suas perguntas aqui no chat, que aí ao final a gente vai a fundo nelas, tá bom? Boa apresentação, André. Obrigado, Ana. O primeiro ponto que eu queria dizer é que eu tenho o privilégio de representar um time espetacular, que é o time do Colégio Planck. Nada disso que eu vou falar com vocês a gente consegue fazer sozinho, longe disso. Eu só tenho o privilégio de ser o porta-voz de todo o trabalho que é feito pela coordenação, pela orientação, pelos professores e por toda a parte administrativa. Como o Rafael disse, nós vamos falar um pouquinho sobre alto desempenho. Nós temos um tempo curto. Eu, como um dos defeitos que eu tenho como professor, é a vontade de falar muito. Eu tenho vontade sempre de estressar o assunto, de entrar em detalhes. Vai ser um desafio para mim aqui falar não mais do que 35, 40 minutos no máximo, para que nós tenhamos um tempo de troca de experiência e perguntas e respostas. Mas vou falar um pouquinho da nossa prática. Primeiro ponto que eu acho que quando a gente fala de escola de alto desempenho, ou quando a gente quer falar de educação 4.0, ou quando a gente pensa nesse ensino híbrido que a gente vai viver, eu acho que não é uma realidade apenas pós-Covid, vai ser uma realidade, uma nova realidade que as escolas vão viver, do uso da tecnologia para favorecer o aprendizado, para favorecer a mensuração desse aprendizado e para permitir essa facilidade do aluno poder aprender e estudar e se conectar em qualquer lugar do mundo. As expectativas que as famílias têm em relação ao colégio são sempre expectativas muito altas, né? Eles esperam que os jovens, eles aprendam, tenham sempre uma visão global, tenham um aprendizado acadêmico muito forte, que tenha muita cultura, muita leitura, faça o lado social, de socioemocional muito forte, a parte de esporte sempre muito favorecida. Então, as expectativas da sociedade são muito altas, das famílias, e hoje não há espaço, na minha opinião, representando também o Colégio Planck. Para quem não conhece, eu estou falando com vocês de São José dos Campos. O Colégio Planck é uma escola nova, é uma escola que está no quarto ano de operação. Eu sou um dos fundadores, junto com o professor Humberto e professor Pelisson. Há 5 anos atrás, começamos a desenhar esse sonho de ter uma escola de alto desempenho que atenda a essas expectativas. Então, esse desenvolvimento integral que a família busca, que o aluno busca,
e que a escola acredita, é realmente algo hoje que não tem uma opção de fazer parte. Nenhuma escola pode fazer uma parte e deixar a outra manca, ou vamos dizer assim, capenga. A gente tem que ser bom em tudo, isso não exclui que a gente tem que ter um posicionamento, mas, de certa forma, temos que atender toda essa expectativa. E a questão do autodesempenho, o autodesempenho é entregar mais do que é prometido. O autodesempenho é fazer aquilo acima de uma régua que se esperava. E é uma escolha diária, pessoal. A gente escolhe ter autodesempenho a cada dia. A gente pode escolher ter um autodesempenho ou ter um desempenho regular. Todo dia que eu acordo e vou para o colégio, eu acordo com a proposta de dar o melhor de mim e de fazer com que o colégio seja o melhor colégio possível. Eu acho que como professor, eu programo, planejo e preparo a minha aula para que eu seja o mais didático possível em pegar situações complexas e simplificar para o meu aluno. Como liderança na escola, eu busco sempre, dentro do possível, ser o mais assertivo com o time para que a gente consiga sempre buscar esse alto desempenho, que é sempre uma opção. E existem, de forma muito simplificada, duas grandes armadilhas. A primeira armadilha é a gente ter o alto desempenho no passado ou ter o alto desempenho no presente e achar que isso nos garante o alto desempenho no futuro. Então, às vezes, você tem uma boa performance, a sua escola é muito bem avaliada, os alunos têm bom aprendizado, as famílias gostam muito, os professores gostam de trabalhar ali, de se dedicar ali, mas isso não significa que se você ficar deitado ali em berço esplêndido, esse alto desempenho vai se renovar e vai continuar existindo no ano seguinte. Então, as situações não vividas, um exemplo clássico, eu uso esse slide há pelo menos 5 anos em minhas palestras, mas hoje eu resolvi trazer de novo porque nunca vivemos uma situação tão não vivida como essa do Covid-19 e esse isolamento social. Quer dizer, a escola podia ser uma escola de altíssima performance, presencialmente um sucesso, e de uma hora para outra ele se viu forçado a um ensino EAD, que é um EAD, não deixa de ser uma educação à distância, só que é quase que forçado, sem nenhum tipo de pré-planejamento, e de um dia para o outro os professores tiveram que se adaptar a transmitir seus conhecimentos em casa. Então, esse é um exemplo clássico de que as situações não vividas exigem preparação e exigem um time sempre muito forte e sempre focado no melhor aprendizado dos alunos. Então, essa para mim agora, esse slide ficou muito atual, porque antes a gente falava de situações não vividas, em muitas empresas multinacionais, qual era a característica mais desejada num recém-contratado? E a resolução de problema, trabalhar em equipe, saber se comunicar, ter criticidade, foram os pontos mais relevantes. E aí o meu questionamento é, o quanto as escolas hoje focam na solução de problemas inéditos no seu dia a dia? Quantos por cento do tempo do aluno ele está focado em resolver novos problemas? Quantos por cento do tempo ele está dedicado a trabalhar em equipe ou ainda de forma muito individual, estudando em casa sozinho para uma prova? Quantas vezes ele é exposto a uma situação onde ele precisa se comunicar ou entender comunicações? Quantas vezes a gente quer que ele tenha postura crítica, mas na hora que ele é crítico a gente não quer tanto assim? Então, esses aspectos têm que fazer parte de uma escola de alto desempenho porque é para atender um público diferente. Os nossos jovens hoje são muito mais críticos, muito mais engajados e muito melhores do que ousamos pensar. Eles são sofisticados. Principalmente um perfil de um jovem, de um aluno, que tem a oportunidade de ter acesso a um B-World, que tem acesso a uma escola como o Blank. São jovens extremamente engajados, jovens extremamente preocupados com a sociedade e que falta apenas uma escola que os provoque, que os direcione e que os instigue à cultura, ao aprendizado e aos desafios. Então, isso, se preocupar com isso, é uma escola de alto desempenho. Se preocupar apenas com dar matemática, física, história, geografia e inglês, não é uma escola de alto desempenho mais. O papel da escola deixou de ser, há muito tempo, ensinar conteúdos básicos de um currículo antiquado. O conteúdo está ali. Eu acho estranho como que daqui, eu como autor de livro didático, eu não imagino alguém comprando um livro didático daqui a 15 anos. Qual é o sentido de comprar um livro para aprender ali uma sequência de física com todo esse repertório que existe hoje na internet? Então, reavaliar os alunos, não com o nosso mindset, mas com o mindset deles. Isso é fundamental.
E aí a gente entra num ponto, pessoal, que é muito tema da nossa fala. E Rafael, por favor, eu falo muito, então você vai me avisando do tempo, tá? A essência da nossa fala é de propósito. Eu vou até trazer alguns livros de referências aqui para vocês. Nada faz uma escola ser mais de alto desempenho do que ela ter um propósito claro. E tem que ter um equilíbrio. Eu tentei fazer ali uma imagem, o coração como sendo o propósito e ali o dinheiro, né, como sendo a excelência operacional. E tem que ter um equilíbrio. Nem vale apenas excelência operacional e nem vale uma escola só de propósito. Porque uma escola que tem um propósito muito lindo, todos estão engajados, mas ela não tem excelência operacional, ela vira um sonho. Uma escola que só tem excelência operacional, mas não tem um propósito claro, essa escola vira quase que um commodity. Ela opera bem, mas sem diferenciais. Uma escola que não tem os dois, está fadada a morrer. A escola de alto desempenho é uma escola que tem um claro propósito, que é o porquê fazemos. Né? A gente fala muito, falava, hoje não se fala tanto mais, mas falava-se muito de missão, visão, valores, são aspectos importantes, mas o mais relevante, na minha opinião, é o propósito. A missão é aquilo que fazemos todos os dias. A visão é aonde queremos chegar. O propósito é por que fazemos. Por que a gente acorda todo dia e faz o que faz? Por que que eu e mais 60 professores no Colégio Planck chegamos todo dia na sala de aula para promover o alto desempenho, o alto aprendizado dos alunos? Por que que a coordenação e a orientação do colégio, todo dia quando chega na escola, arregaça as mangas e fala assim, hoje a gente vai fazer diferença na vida deles? Então, isso é um propósito claro. É isso que nos motiva, que nos faz ir trabalhar de forma feliz, que nos faz ir trabalhar de forma plena. A excelência operacional é super importante. Eu sou engenheiro por formação, então eu tenho um lado cartesiano muito grande. Então, é você ter uma boa estratégia, ter uma apurada execução, é ter conceitos importantes, mas a excelência, de certa forma, ela é facilmente copiável. Aquilo que você faz bem feito, já já uma escola faz igual. Agora, o propósito da sua instituição e o seu propósito dificilmente são copiáveis. É isso que você tem de mais caro, de mais raro e de mais bonito na escola. Então, uma escola que tem claro o seu propósito e tem claro uma boa excelência operacional, eu acredito que sim, essa é uma escola de alto desempenho. Aqui eu trago uma provocação, eu trouxe três livros como referências, como sugestões, não são livros para gestores de escola apenas, eu acho que professores têm que ler, eu acho que passou o tempo, se me permita aqui os professores, por favor, quero saber a opinião de vocês, pode colocar aqui no chat, passou o tempo que o professor era simplesmente, eu, por exemplo, dominava física, basta. Acho que hoje o professor tem que estudar um pouco de psicologia, o professor tem que estudar um pouco de sociologia e o professor tem que estudar um pouco técnicas de liderança. Os professores hoje, exige-se de um professor sofisticado que ele seja mais sofisticado, que ele tenha no seu baú de ferramentas técnicas da disciplina que ele ensina, obviamente, mas ele também precisa de um suporte mais amplo. Aqui eu trago três livros que eu recomendo. Um, eu tive acesso, quando eu tive a oportunidade de viajar junto com o professor Humberto e visitar a universidade, a Babson College, perto de Boston. Fala sobre Firms of Endearment, que é um livro espetacular que fala sobre as empresas de carinho. Na verdade, são as empresas que têm propósito. Essas empresas que têm um propósito claro, elas têm características de entregar maior valor para os seus clientes, eles pagam bem, remuneram bem seus funcionários, eles fomentam prosperidade de parcerias, eles tornam melhor a sociedade onde atuam e, obviamente, geram melhores retornos para os sócios. Essas empresas agem de forma tão positiva que o mercado reconhece isso e responde de forma positiva. Então, esse livro, eu acho que é um dos melhores livros que eu já li sobre propósito. Tem um livro do John Kotter, que eu já tinha assistido muitas TEDs dele, eu li recentemente esse livro, recomendo fortemente, porque ele fala sobre a liderança baseada em propósito. E aí, obviamente, um livro que é a essência, que é do Simon Sinek, que é uma das, está entre as top 3 TEDs mais vistas no mundo. A TED dele tem 40 milhões de views. E ele fala do começando pelo porquê. Ele que trouxe o conceito do círculo de ouro. Então, são três livros. Acho que só esse primeiro, da Firms of Endearment, que não tem tradução para o português. Os outros dois, eu inclusive coloquei na tela aí, imagens em português. Então,
A questão do propósito é algo absolutamente significativo para o nosso, para a escola de alto desempenho. Para a BO, o propósito é significativo. O vídeo que eles apresentaram, os CEOs que falaram no início, todos falaram de propósito. Ninguém falou, eu sou a empresa que faz isso melhor, ou eu sou a empresa que cobra menos, ou eu sou a empresa que tem pessoas mais simpáticas. Não, é nisso que a gente acredita, é isso que a gente faz. Por isso faz sentido você estar junto comigo, se você também acreditar nisso. Então, esse é o significado de uma escola de alto desempenho. Você não vai agradar todo o mercado, mas vai existir um segmento do mercado que vai se conectar com o seu propósito e aí o seu dia a dia vai ser muito mais fácil. Deixa eu passar mais um slide. E o papel do líder nesse aspecto todo? E eu acho que aí não é só do líder, mas de todos. Do líder e do liderado. Primeiro, a gente tem que ser exemplo o tempo todo. Nós como professores, como gestores, somos observados, né? É mais ou menos como educar filho. A gente vale muito mais a nossa atitude do que a nossa fala. Então, a atitude, o exemplo, é fundamental. Não dá para falar de um mundo, uma educação 4.0, uma quarta revolução industrial, falando de parar de aprender, né? Não existe o parar de aprender. E esse é um desafio de uma escola de alto desempenho. Porque hoje, vamos colocar o meu pai, que teria já é falecido, mas teria por volta de 80 e poucos anos, na geração dele era estudar 20, 25 anos, trabalhar 40 e se aposentar. Hoje não existe mais isso. Nós temos uma expectativa de vida muito maior e 3, 4 carreiras ao longo da nossa jornada profissional. Então, a gente vai aprender, reaprender, jogar fora o que sabe e aprender de novo. Se a gente não ensina esses jovens a aprender, não ensina, e ele não percebe que o time de professores, de coordenação, de lideranças da escola, tem isso também tatuado na pele, não faz tão sentido. Temos que eliminar ladrões de tempo e produtividade. Não é isso, não estou falando de redes sociais, não estou falando de WhatsApp, não estou falando de Facebook. São reuniões improdutivas, são momentos que você não precisaria estar ali, são participações em projetos que às vezes você não precisa estar. É a gente realmente ter uma estrutura. Eu tenho uma outra palestra que eu falo muito sobre isso, que é ter uma estrutura de confiança entre as pessoas e cada um tem muito claro a sua job description. Uma vez que todo mundo tem claro a sua job, é muito mais fácil da companhia, da empresa crescer. Um outro papel é a inovação constante. Eu vejo na BO uma empresa que inova com regularidade, que está sempre buscando fazer diferente. E inovação não passa necessariamente por tecnologia, passa por inovação de processos, passa por inovação de procedimentos. A gente tem que estudar e entender cada vez mais o comportamento dos alunos e das famílias. Isso é absolutamente fundamental. Não dá para a gente simplesmente criticar. Ah, o tipo de música que eles ouvem eu não gosto. O tipo de jogo que eles jogam eu não gosto. O tipo de filme que eles assistem eu não acho bacana. A gente tem que entender esse jovem. Uma vez uma orientadora me disse que estava estudando um determinado jogo de videogame porque esse jogo seria o canal para que ela atingisse um aluno. Então é justamente isso. A gente tem que entender o comportamento dos alunos, não para gostar das mesmas coisas que eles gostam. De repente a gente até descobre que é bom. Mas é para compreender o que faz sentido para eles, o que faz qual é o verdadeiro forte. Significado disso. Acho que isso. Primeiro outro ponto, aspecto fundamental, é acompanhar as tendências. Você acha que a linha de 5% ou 5%? André, só um instante. Acabei silenciando o seu som aqui, peço perdão, acho que os últimos 10 segundos que você falou, eu te cortei. Tá silenciado. Pronto. Obrigado, desculpe. Tá. Então, vou voltar um pouquinho. A questão do entender o comportamento dos alunos, acho que essa parte ficou compreendida, né, Rafael? Deu para falar. Temos que entender e acompanhar as tendências tecnológicas, tanto de comunicação, de mídia, das ferramentas para que a gente possa trazer para a escola. Aí existe uma diferença muito grande do Brasil para escolas na Europa, escolas nos Estados Unidos,
onde os professores têm mais facilidade, mais autonomia de trazer ferramentas para o seu dia a dia. Aqui, muitas vezes, tem que passar pela aprovação da escola. Mas traga isso para a coordenação, traga isso para a orientação, porque, às vezes, existem muitas ferramentas que não necessariamente envolvem custos e o setup ela é simples e que pode trazer grandes valores aí para a escola. Foco na execução. Não conheço uma companhia, uma escola que tenha sucesso e que seja de alto desempenho sem ter foco na sua execução. Tem que fazer, tem que arregaçar as mangas, tem que trabalhar. Tem que trabalhar forte e muitas horas por dia. E aí o último item, eu quero me dedicar a ele com um certo cuidado, o papel da liderança é inspirar e não manipular. A manipulação não necessariamente uma manipulação do mal, mas você pode muitas vezes manipular com a questão de salário, manipular com a questão do medo, manipular com a questão de condução, mas inspirar. As pessoas vão seguir você, as pessoas vão seguir a sua escola, as pessoas vão seguir você, professor, se você muito mais inspirar as pessoas do que manipular as pessoas. Então, o livro do o Porquê, comece pelo Porquê, fala muito disso. Tem dois capítulos dedicados à questão entre inspiração e manipulação. E quando você tem um propósito claro, é muito mais fácil de você inspirar as pessoas. Então, eu recomendo aí a leitura dessa parte. Muito bem. Aí, a escola de alto desempenho, basicamente, ela tem quatro pilares. Isso é uma outra palestra grande que a gente pode conversar. Mas que passa por uma boa cultura organizacional, paixão. Não conheço nenhuma escola, nenhuma empresa que não tenha paixão das pessoas que trabalham ali dentro. A paixão faz parte do sucesso. Sonho e propósito é o primeiro pilar. As pessoas têm que sonhar grande, têm que ter um bom propósito, têm que ter um propósito alinhado entre todos. Um time espetacular. Processos e indicadores. A gente precisa medir tudo o tempo todo para saber para onde está indo e como está indo. E uma cultura de inovação bastante significativa. E nessa cultura, uma escola de alto desempenho, a gente vai ter esses três tipos, esses três personagens vão existir em qualquer escola. Desde o desistente, que na hora que ele começa a inovar, ele desiste e fala, isso não é para mim. A gente vai ter pessoas assim na escola, vai ter pessoas assim na instituição. Vão ter pessoas que são amadoras, ou seja, agora que eu sei como fazer, vou continuar assim. Ele ultrapassa a barreira da frustração. E eu tenho especialistas que falam que ultrapassam a barreira da paixão. Agora que eu sei fazer, vou fazer melhor da próxima. E, claro, é uma utopia ter uma instituição, uma escola só com especialistas. A gente vai ter os três. Vai ter especialista, vai ter amador, vai ter desistente. O que a gente tem que fazer? Não desistir dos desistentes. Apoiar, incentivar, puxar, fazer com que eles percebam que eles podem sim caminhar junto com o restante do time. Transformar amadores em especialistas. Eu acho que um ponto, Rafael, fundamental é todos entenderem que na escola vai ter sim os três. Não existe uma escola só com especialista. Não existe uma escola só com pessoas que são inovadoras o tempo todo. É uma onda. Então você tem gente mais e gente menos. Faz parte. O ecossistema precisa de todos. A questão é sempre não desistir de nenhum professor, não desistir de nenhum aluno, não desistir de nenhum colaborador. E aí, eu tenho ainda 10, 12 minutinhos, eu queria rapidamente apresentar um case para vocês, em cima um pouco disso que eu falei de escolas de alto desempenho. O Planck é uma escola que talvez por falta de modéstia se intitula de uma escola de alto desempenho. Essa é a nossa proposta, sermos sempre uma escola que entrega mais, uma escola que surpreende positivamente, que sempre vai gerar mais aprendizado, mais engajamento e um lugar onde as pessoas queiram estar. Então, eu vou trazer aqui um pouco do nosso case. Vou apresentar um pouquinho do colégio. Então, o colégio é uma escola de alto desempenho. Nós temos uma proposta extremamente humanizada e personalizada. Temos um excelente time gestor e um excelente time de professores. Inclusive, alguns professores e gestores estão aqui me ouvindo. Tentamos, da melhor maneira possível, deixar a job description alinhada entre todos do time. Não é uma missão fácil. É um trabalho de formiguinha. É o tempo todo fazendo isso. Até porque a estrutura vai se modificando. Temos um bom frame de gestão, de objetivos estratégicos, de indicadores de performance, né, de OKRs, de KPIs.
Isso é fundamental para uma escola. A escola que não se mede fica muito no cheiro, estamos bem, estamos mal. Temos um foco muito forte no desenvolvimento socioemocional de todos os estudantes. Temos um currículo inovador, então é isso também nos caracteriza como uma escola de alto desempenho. Temos uma série de 38 atividades extracurriculares, dezenas de projetos e eventos ao longo do ano. Então, a Lura tem um leque muito grande de opções para desenvolver no contraturno. Temos excelentes resultados acadêmicos, a gente tem uma média histórica de 74% de aprovação no terceiro ano, isso é altíssimo, então, sem misturar aí os dados do cursinho, né, do pré-vestibular, isso é do terceiro ano. Temos uma boa visibilidade internacional com o nosso Global Guidance, que é o nosso projeto de internacionalização do colégio. Temos um NPS, né, que é o Net Promoter Score, acima de 60%, que para o setor de educação é um excepcional indicador, né? A tradução é IPL, que é o Índice de Promotor Líquido. E temos uma excelente curva de crescimento, não só do número de alunos, do quantitativo, que eu trouxe aqui para vocês. Começamos em 2017 com 142 alunos e temos 670 hoje. Então, é um crescimento não só em termos de aluno, mas também em termos de faturamento. Essa apresentação, Rafael, eu vou deixar com vocês para depois vocês poderem compartilhar entre as pessoas que estão aqui. É muito detalhe para eu poder passar, mas faz parte da nossa filosofia sempre compartilhar o máximo possível. Nós temos aqui, na nossa proposta político-pedagógica, um currículo voltado para aprendizagem socioemocional, colaborativa, baseada em projetos e com total respeito à equidade. Então, nós temos um currículo onde eu tenho habilidades socioemocionais na grade, eu tenho clube de debates na grade, eu tenho uma academia Sherlock, que é um projeto de investigação com dicas e pistas semanais para que os alunos busquem soluções de desafios. Eu tenho laboratórios de design maker, eu tenho projetos que são conduzidos por alunos, como a Rádio Planck, a Agência Júnior, Planck ONU. 30% da avaliação do colégio no ensino médio é baseado num portfólio, onde o aluno constrói o seu portfólio de projetos e atividades e ganho de cultura ao longo do período. Então, a gente tenta trazer uma escola realmente, como eu disse para vocês, com um currículo diferenciado, com uma proposta diferenciada. Nesse aspecto, dia 18 de março, a gente, na oitava semana de aula, a gente, um prédio recém-inaugurado, nosso prédio é um prédio novo, foi construído ao longo do ano passado, para a inauguração desse ano, onde 70% dos nossos estudantes eram novos no colégio, porque a gente abriu o ensino fundamental esse ano de 2020. Então, eu tinha todo o fundamental e toda a primeira série do médio, nova. Eles tinham 8 semanas de convívio com a nossa cultura e com a nossa rotina. E aí, todo mundo vai para casa, né? Isolamento. Então, esse foi o nosso marco, dia 18 de março. E aí, nós tivemos 4 dias para achar uma solução online para as atividades padrão do colégio, dentro do nosso padrão de qualidade, mantendo academicamente alunos e professores motivados e engajados e emocionalmente estáveis e, super importante, fisicamente saudáveis. Nisso, tem 2 eventos, inclusive um tem muito a ver com o B-World, porque a gente teria um sábado cultural 2 dias depois do fechamento da escola, que era um evento super esperado pelos alunos, e nós teríamos uma feira internacional, que seria a maior feira aqui do Vale do Paraíba, a CIS, né, que é a Council of International Schools, credenciou o colégio, nós receberíamos 17 universidades de vários países do mundo e também esse evento foi suspenso. Então, a gente teve a suspensão das aulas com 2 eventos super desejados pelos alunos, na iminência de acontecer, também suspensos. Então, você imagina a alegria dessa molecada toda tendo que ir para casa sem saber exatamente o que ia acontecer, sem entender exatamente o que estaria acontecendo, mas nós tínhamos a responsabilidade de mantê-los engajados e trabalhando. Nesse sentido, nasceu o Planck Homeschool, foi o nome que nós batizamos, o nosso projeto. Aqui do lado você tem uma curva que é a nossa curva de valores, então nasce do nosso propósito, que é a parte mais extensa, visão, valores, missão, e lá no centro está o nosso estudante, ou seja, tudo o que é feito é para o desenvolvimento do nosso aluno. E nós tínhamos que continuar permitindo o alto desempenho através de metodologias inovadoras e foco no desenvolvimento dele.
desenvolvimento acadêmico e desenvolvimento socioemocional. Esse isolamento foi fantástico, como parece, eu quero aqui pedir uma licença a vocês, que parece que eu estou transformando esse isolamento numa oportunidade. De fato foi, nós transformamos esse cenário de profunda tristeza, um cenário onde pessoas estão adoecendo, onde pessoas estão morrendo, é uma situação mundial. Então, existe sim a nossa solidariedade, acima de tudo, com tudo isso. Mas o que eu estou trazendo aqui para vocês é que, apesar de toda essa tristeza, nós conseguimos enxergar uma maneira de continuar colaborando e trabalhando com os nossos alunos. Isso era bastante importante para a gente. E aí, começamos a fazer fases. A nossa primeira fase teve uma duração de 2 semanas. Então, a gente faseou o nosso homeschool em 4 fases. A primeira é esta agora, é a primeira que vivemos, durou 2 semanas. Basicamente, nós mandávamos roteiros de revisão pelo Google Drive e alguns Google Forms para os alunos revisarem aquelas 8 primeiras semanas de aula. Então, foi um tempo também bem estratégico para que os professores pudessem se organizar e entender o que aconteceu. Todo mundo tomou um jab ali de esquerda e não dava para falar, ó, agora acorda fazendo de forma remota. Não. Então, faz roteiros, que são coisas mais simples de produzir, e vamos planejar a fase 2. Na fase 1, ela tinha os roteiros, continuamos com o projeto de redação semanal, que os nossos alunos têm uma produção semanal e a gente corrige as redações no mesmo dia para eles. Continuava fazendo simulados online do SAS, que nós somos uma escola que usa o material didático do SAS. Demos suporte para os professores para a fase 2 e começamos a desenvolver atividades complementares. Na fase 2, já entrou aulas gravadas. Nós não fizemos aulas online. A fase 2 foi uma duração de 4 semanas, onde a gente tinha uma melhoria do que a gente aprendeu. Então, a gente teve a humildade de fasear para também aprender, para ouvir o aluno, para ouvir a família. Isso é fundamental. Gravamos aulas de todas as disciplinas, botávamos o ensino assíncrono e mandávamos toda semana roteiros de estudo para os alunos, que aula que ele tinha que assistir, que forms ele tinha que fazer, que atividades extras ele tinha que se dedicar. E a gente foi coletando como é que eles conseguiam estudar, como é que estava a família. Um diferencial muito forte do nosso homeschool, Rafael e pessoas que estão me ouvindo aqui nesse momento, foi o nosso trabalho de coordenação e orientação educacional. A gente falava, em média, com 50 famílias por dia. Então, no começo, foi um suporte muito técnico, de acesso à plataforma, de login. Ah, eu não sabia, não consigo, não tenho micro em casa, como é que eu faço? Que os pais tiveram que fazer um milagre da multiplicação dos micros, da internet. Quer dizer, foi um desafio ali inicial, mas logo depois a gente viu que a gente tinha que acolher também os pais, muitos deles com mais dificuldade financeira, muitas famílias passando por algum tipo de crise. Algumas famílias, em São José dos Campos, o Covid, nessa fase ainda estava muito pouco, então a gente ainda não tinha casos de doença, mas tinha toda aquela ansiedade que o papel da escola era trazer um pouco de esperança, de conforto, de acolhimento. Então, esse a gente não se privou de fazer isso. Tínhamos plantões de dúvida ao vivo com os professores, as aulas eram gravadas, mas tinham plantões de dúvida, e a gente fazia uma comunicação constante, como eu já disse aqui, com os pais, e uma preparação para a fase 3. A fase 3 é a que a gente está vivendo até agora, ela termina na semana que vem. Essa semana que a gente está é a 15ª semana do Plank Homeschool, então a gente está há 15 semanas em ensino remoto. Vamos até a 16ª, até dia 10 de julho, e depois a gente tem 3 semanas de férias para retornar dia 3 de agosto. Ainda não mudei, aí entrará a fase 4, que é basicamente a fase 3 com algumas melhorias. Então aí sim passamos a fazer, desde a 7ª semana de aula, aulas ao vivo, online, para todas as turmas, com uma carga horária muito semelhante à carga horária que os alunos teriam, questionários com número de questões fixas para que os alunos resolvessem a cada dia. Começamos um processo de provas, de avaliações, começamos a mensurar, usamos a ferramenta do Educo para poder trazer esse quantitativo de como que estava a... A gente já sabia se o aluno estava engajado ou não, se ele estava fazendo ou não. Agora faltava a gente medir de alguma maneira a retenção desse conhecimento. Então começamos com provas online,
continuamos com o plantão, a questão das redações continuaram, e todas as disciplinas extracurriculares, com exceção de esporte e artes, continuaram. Então, as aulas de inglês, que tem uma carga horária grande no colégio, as aulas de francês, de espanhol, os projetos todos de Olimpíada, o Global Guidance, a preparação para o SAT, os núcleos de tecnologia, empreendedorismo, mídias sociais, Planck Júnior, tudo que não dependia do contato físico, que é esportes, né? E arte, que era a parte de escultura, pintura, isso a gente continuou executando. Então, os alunos tinham uma carga horária bastante extensa. Então, essa foi a nossa fase 3. Na fase 3, a gente fez uma série de lives, de projetos multidisciplinares, de palestras. Eu vou mostrar para vocês alguns exemplos já, já. Continuamos fazendo simulados online do SAS, Enem, FUVEST, Unicamp, para os alunos da terceira série, para os treineiros. Continuamos o trabalho das orientadoras educacionais, que deixo aqui meu muito obrigado a elas, que foram e são excepcionais, ligando e conversando com as famílias, as coordenações também, o dia a dia, sempre, acho que mais da metade do dia, da coordenação é falando com as famílias, outra metade é falando com os professores. E a orientação educacional focada 100% em cuidar dos nossos estudantes e pais. Criamos nosso núcleo de esporte, o professor Leonardo, que estava ali impedido de fazer seus treinamentos, né, de todos os esportes que o colégio oferece, desenvolveu uma série de atividades culturais, recreativas e físicas, que nós enviávamos toda semana para os alunos. Roteiros de orientação, esses roteiros virou uma referência no colégio. Então, a gente produz roteiros toda semana para orientar o estudo, orientar o que deve ser feito, orientar as atividades extras, orientar o emocional dos nossos estudantes. E a gente envia status semanais, isso é um outro ponto fundamental em época de isolamento social, manter um bom e eficiente, uma boa e eficiente comunicação com os pais, isso era fundamental. Ampliamos os nossos projetos, como eu falei, dos portfólios, então para atividades que os alunos podiam fazer de forma isolada, então desde o ajudar nas tarefas de casa, uma horta, ou ajudar um colega com aulas via Meet. Então, a gente trouxe atividades para o portfólio que podiam ser feitos com segurança dentro de cada casa e os trabalhos extracurriculares no ensino fundamental deram total continuidade. Então, a gente mediu o tempo todo o que estava acontecendo. Basicamente, a gente tem usado as ferramentas do Google e as ferramentas do Educo para medir o tempo todo o acesso, para medir o tempo todo o aprendizado, para medir o tempo todo o engajamento. E isso fez com que a gente consiga, ao identificar algum aluno que estava com baixo engajamento ou com baixo aprendizado, a escola pudesse ter uma atuação. Então, se eu pudesse aqui resumir, a gente tem três tipos ou três grupos de alunos. Aqueles que estão muito bem, muito tranquilos e que davam conta. Então, nosso trabalho era apoiar e suportar. Um grupo com mais dificuldade, os alunos de inclusão, os alunos com laudo, os alunos com mais dificuldade em casa, os pais que tinham mais dificuldade. Às vezes, tinham famílias onde os dois pais são médicos e estavam trabalhando e o filho em casa com algum irmão ou com algum parente. E essas famílias precisavam de mais suporte. E uma grande maioria ali no meio que precisava de suporte ou de forma mais aleatória. Mas a gente não deixou ninguém para trás e fomos cuidando de cada um deles. 70% das nossas atividades, como eu falei para vocês, demos continuidade nas atividades extracurriculares, naquelas 38. Então, da parte de Olimpíadas todas, Planta Nacional, Startup, Programação, Robótica, Agência Júnior. Então, a gente conseguiu manter o engajamento dessas atividades extracurriculares, até porque essas extracurriculares são muito desejadas pelos alunos. Então, a gente não quis, de forma alguma, perder isso que foi uma escolha deles. O PGG, que é o Global Guidance, a Nicole e a Luciana, que é a nossa College Counselor e a nossa coordenadora internacional, mantiveram os contatos com as universidades. Então, a gente manteve contato com diversas universidades pelo mundo, onde os alunos conversavam com os diretores de aplicação. Então, universidades na Europa, nos Estados Unidos. Fechamos uma parceria com a Faculdade de Ciências e Tecnologia de Nova Lisboa. Então,
a parte fora a continuidade de preparação para o SAT e fora a continuidade de preparação para Summers e Application. Mas a gente trouxe, da mesma forma que a gente está conversando aqui, diversas universidades, coloquei aqui algumas imagens para vocês, alguns logos de algumas delas, que conversaram com os nossos alunos e sempre trazendo experiências e vivências importantes no processo de decisão dos nossos estudantes. Fizemos muitas lives, muitas palestras, muitos debates, atividades extras, para sempre poder engajar debates feitos ou com os pais, ou com os professores, ou com os alunos, sempre com o objetivo de engajamento e de ouvi-los. O professor Saraiva, Fernando Saraiva, que é o nosso coordenador olímpico, continuou a sua preparação, ele criou uma série de lives, toda semana ele produziu uma live para motivar os nossos alunos olímpicos, e tivemos grandes resultados nas competições online que foram realizadas durante esse isolamento. Então, a Purple Comet, a Olimpíada Brasileira de Medicina, a Olimpíada do Saber, a Olimpíada de Economia. Então, a gente teve uma série de resultados, fora torneios de xadrez, quizzes de bioquímica, quizzes de astronomia. Então, todos os coordenadores pararam e falaram assim, o que a gente pode fazer a mais? E o fazer a mais é sempre o alto desempenho. O que a gente pode fazer a mais para engajar cada vez mais e cuidar da saúde acadêmica e da saúde mental dos nossos estudantes? Então, acho que isso aí é algo que foi muito determinante. Junto com a nossa agência, nós produzimos uma série de e-books. Então, aqui tem 4 das últimas produções que tivemos. Um falando sobre o Global Guidance, um falando sobre o movimento Maker e o Design Thinking, um falando sobre o desafio do vestibular e um falando sobre os diferenciais do ensino fundamental e a importância desse segmento na formação dos jovens. Então, isso também foi um trabalho feito ao longo desse processo de isolamento, sempre para educar o mercado e sempre atento às necessidades que a família pode ter e o estudante pode ter. Então, esse também foi um outro grande ponto nosso nessa fase. Já estou terminando, Rafael. Nós fizemos uma live que foi muito interessante com o Miguel Thompson. O Miguel é um educador que a gente admira bastante, eu convidei. Foi interessante, foi no dia do meu aniversário, dia 30 de abril. E nós convidamos o Jean Galvão, que é um caricaturista, que à medida que a gente foi conversando, eu e Miguel, Miguel e eu, e o Jean ia fazendo o desenho. E ele foi captando, dentro da nossa fala, algumas imagens que estão aí representadas para vocês. Estão falando sobre a curva de aprendizado socioemocional, que foi exponencial durante o isolamento. Ele trouxe ali a metáfora do pai helicóptero, que é aquele pai que deixa o filho, mas que fica orbitando sempre em volta para saber se o filho está bem, então ele não deixa o filho ter muita autonomia. A descoberta dos pais, as características do filho. Então foi uma live muito interessante e também trazendo um pouco de humor para esse cenário aí que é tão conturbado. E um diferencial, professor Leonardo, no núcleo de esportes, a cada semana, esse foi um trabalho gigantesco do Colégio Planck, a cada semana ele produzia um guia de final de semana. Então tivemos guias falando de esportes, de filmes, de música, de belezas do Brasil. Isso tudo se encontra no nosso site, no nosso blog. Todos esses guias são guias de 10, 15, 20 páginas, de automobilismo, de museus, cinema brasileiro, tênis, surf, um especial para o Dia das Mães, meio ambiente, e essa semana comemorando aí as mídias sociais, o Dia da Mídia, falando sobre mídias sociais, que foi o último. Então, até agora tivemos 14 guias e continuaremos tendo essa produção de guias enquanto estivermos no isolamento, porque é uma forma de trazer um outro olhar para as famílias ao longo do final de semana. Tivemos a parte de cardápio de atividades físicas, interações, torneios, atividades que a gente chamou de saúde mental. Tivemos tours virtuais, tivemos um tour com o professor nosso de espanhol pela Espanha, tivemos um tour com o professor de inglês pela Irlanda, por Dublin. A gente sempre criou atividades, além do acadêmico, além das provas, além do dia a dia de aula, além de termos a mesma rotina presencial, a gente não parou de criar diferenciais ou formas de cuidar da família e dos nossos alunos. E quais foram os resultados gerados em cima de tudo isso? Tivemos um alto grau de engajamento dos nossos estudantes. Aqui do lado você vê a nossa matriz socioemocional. Percebemos uma ampliação muito forte da parceria com os pais.
Tivemos o desenvolvimento e a superação de desafios por parte dos professores. Eu não tenho dúvida que os nossos professores hoje são muito mais empoderados e fortalecidos do que antes do isolamento. E tivemos uma união mais forte das nossas lideranças. Alguns números para vocês terem ideia. Nós tivemos 96% de presença nas aulas online, 94% de entrega de redações semanais, 93% na resolução de listas de aprendizagem dentro do prazo, esse índice sobe se a gente estoura o prazo, 99% de presença nas avaliações online, do sexto ao terceiro ano, 85% de presença nas atividades extracurriculares, uma média aí de 48 atendimentos dia, sendo que 92% desses atendimentos ativos, ou seja, era a escola que procurava a família. E nesse período, esse case eu fechei tem mais ou menos um mês, na época 187 depoimentos espontâneos escritos pelos pais com feedbacks positivos. Vou pular essa parte do feedback. E como é que vai ficar a volta às aulas, né? Com certeza o ensino híbrido vai ganhar muita força. A gente está desenvolvendo um ambiente chamado E-Plank, para que a gente ainda quebre as fronteiras da escola, permitindo novas possibilidades para estudantes, professores e colaboradores. Vamos continuar com um olhar extremamente humanizado, apesar do uso mais intenso de tecnologia. Esse é um slogan que eu gosto muito, a gente vai errar rápido para acertar mais cedo. Então, não tem problema errar, desde que a gente continue fazendo até estar certo. E professores, que são a grande alma da escola, foram realmente empoderados e perceberam que podem ir muito além daquilo que eles já faziam, mantendo o seu perfil, mantendo a sua personalidade e proporcionando, sim, conteúdo, relevância, mesmo que de forma remota. Então, assim, foi muito trabalho, gente, mas é um grupo excepcional dentro do colégio, tenho muito orgulho, volto a dizer, estou aqui como porta-voz desse time, com muita dedicação e muito alinhamento ao nosso propósito. Para fechar, eu queria só trazer um exemplo. Isso me inspirou muito dentro do projeto do colégio, nos inspirou muito. Em 2016, já faz aí 4 anos, eu visitei a Finland School of Helsinki, uma escola que foi fundada em 1945. E esse professor, um professor de matemática, do equivalente ao sexto ano, e na sala de aula dele ele fez, como você pode ver, uma sala de aula típica, e ele colocou abajur, que é o que está diferente aí no ambiente. E aí, sentado, obviamente, não são os alunos dele, é o grupo com o qual eu estava junto visitando a escola. E esse professor colocou abajur na sala com uma luz amarela. Né? Não era uma luz fria, era uma luz mais aconchegante. E quando indagado por que na sala dele tinha abajur e nas outras não tinha, ele falava assim, olha, eu coloco o abajur porque quando eu quero... Aqui na Finlândia é muito frio, neva, e as pessoas às vezes ficam muito aconchegadas em casa, na casa da avó. E eu percebi que se eu colocar esses abajus aqui, em alguns momentos, eu apago a luz fria da sala, ligo só o abajur, e a gente fica com um clima mais agradável para trabalhar, e eu consigo tirar dos meus alunos mais do que eu tiraria normalmente. Então, para mim, isso ficou emblemático, que cada professor tem que buscar o seu abajur, cada professor tem que buscar aquilo que é um diferencial e que vai fazer com que ele consiga conectar com a alma do aluno e fazer o aluno se desenvolver mais e ter maior desempenho. E para fechar, eu trago uma frase do Starbucks, do Howard Deere, que foi o fundador do Starbucks, foi CEO por muitos anos, que ele diz que não estamos no ramo do café servindo pessoas, mas estamos no ramo de pessoas servindo café. Então, se ele, como uma cafeteria, se coloca no ramo de pessoas, imagina a gente como escola, né? Então, é essa frase final que eu queria encerrar. Deixo aqui minhas redes sociais, então, se quiser entrar em contato comigo, @andreguadalupe, você me acha aí no Instagram, no Face, no LinkedIn. Meu e-mail, andre@colegioplank.com.br. E também, digitando Colégio Plank, vocês acham todas as redes sociais do colégio. Tá aí. E agradeço aí o Rafael, estourei um pouquinho meu tempo, mas estou à disposição, Rafael. Excelente, André. Muito obrigado. Vou te dar um minutinho para tomar água. Peço já que deixem as perguntas, mandem as perguntas aqui no chat para a gente. Estou ansioso por elas. Por favor, participem. Nesse um minutinho que eu vou dar para o André tomar uma água, eu vou passar um vídeo
breve a gente já volta aqui, ok? Você precisa que eu pare de apresentar, Rafael? Eu acho que eu consigo aqui, vamos ver? Ah, foi. Pronto. Pronto. Um minuto. Online learning is not the next big thing. It is the now big thing. Do you know what e-learning platforms are? E-learning platforms are a virtual space aimed at facilitating the distance learning experience for education institutions. For the first time, Oxford Education would like to introduce you to our new project called Lit System. Lit System's objective is to provide a comprehensive solution to schools wanting to digitize educational content. How? We offer you a variety of platforms from different countries, such as Finland, Australia, the United States, and Russia. These platforms are divided into four categories, each category focusing on different areas. Administrative or education management, wellness, maths and exact sciences, language, leisure and social sciences. To get started with the process, you will have to follow the next steps. Take a diagnostic exam to help us understand what you are looking for. Select the categories you are interested in. Select the package that best suits your school. You will receive training on all the platforms you select. Request your diagnostic and get to know more of all the platforms we have to offer. Bom, muito bem. Só gostaria de relembrar a todos que os participantes aqui do Be Online Brasil Summit vão receber um certificado pela participação em cada sessão assistida. Todas as escolas participantes também serão contempladas com licenças para testar uma plataforma de gestão socioemocional dos estudantes que está presente no nosso portfólio de plataformas digitais, referente a esse vídeo que a gente viu agora. E também todos os participantes terão uma vaga no workshop Access to Digital Learning Innovation in Today's Schools, evento que acontecerá entre os dias 6 e 9 de julho, e vocês já podem se inscrever pelo link que está aqui no chat. E também as instituições de ensino presentes, em ao menos 15 palestras durante essa semana, somando a participação de todos os seus professores, ganharão uma capacitação docente ministrada pela equipe da Oxford Education, ok? Dados os recados, já temos alguns comentários aqui. Enquanto o pessoal vai escrevendo mais, eu queria fazer uma pergunta. Você mencionou fortemente, André, a questão socioemocional, de autoestima, de autoconhecimento dos alunos. Eu queria que você comentasse um pouquinho mais a fundo a respeito disso, como isso foi pensado para não ficar para trás nesse momento de ensino à distância, desse momento de distanciamento, e também com relação aos professores, assim, se houve uma preocupação especial com relação à autoestima e assim, a qualidade do trabalho dos professores, o nível de estresse, enfim. Então, Rafael, eu acho que tudo que a gente fez, eu sou muito, as pessoas que trabalham comigo sabem, eu tenho um alto grau de criticidade. Isso começa pelo meu trabalho. Eu acho que olhando hoje, engenheiro de obra pronta é muito fácil. Olhando hoje, eu acho que a gente deu até pouco, ou fizemos até menos do que poderíamos ter feito. Acho que o grande desafio nesse processo foi manter todo mundo saudável, manter todo mundo com a cabeça boa, todo mundo pronto para cuidar dos nossos alunos. Então, assim que a gente soube do fechamento que o Dória, aqui no estado de São Paulo, nos avisou, olha, vocês a partir do dia 20 já não podem mais ter aulas presenciais, e obviamente a saúde exigia isso, a nossa primeira preocupação foi, bom, como é que a gente faz para cuidar do emocional dos nossos alunos e das nossas famílias? E cuidar dos professores, por isso que a gente faziou. Então, a fase 1, permitiu irmos para a fase 2 de uma forma mais gradativa. Foi muito interessante ver os professores se superarem. O Planck já tem um time de professores, sempre teve,
muito criterioso e é um time excepcional. Eu tenho muito orgulho de fazer parte desse time, né? Eu, como professor, meus dois sócios também são professores na escola. Aliás, aprendo muito com eles. Eu sou Humberto de matemática, eles são de química. Mas cuidar dos nossos alunos, das famílias e dos professores foi algo muito importante. Acho que a coordenação pedagógica teve um papel fundamental. Tinha professor mais ansioso, tinha professor com mais medo, tinha professor com dificuldade. Nós tivemos testemunhos de professores assim, ah, a primeira aula eu demorei o domingo inteiro para fazer e não ficou tão boa. Agora eu já faço a aula em 2 horas. Eu já preparo a minha aula com menos tempo. Eu, por exemplo, eu gastava uma média de 2 horas para preparar cada hora a aula. É, o desafio disso não era nem tecnológico, era espremer o néctar daquilo que eu tinha que falar. Porque com a educação não presencial, é uma ilusão achar que você vai dar aula do mesmo jeito, que 100% do conteúdo que você vai passar seria igual. Então, você vai dar 70%, 80% daquele conteúdo. Então, para que não houvesse perda, você tinha que pensar mais como é que eu dou a parte mais importante. Mas, sem sombra de dúvida, é um desafio cuidar das pessoas. E acho que esse é o desafio do mundo hoje. E tomara que a gente saia desse Covid, saia dessa crise, mais humanizado, mais pronto, mais empático, mais tolerando as diferenças, mais tolerando o erro, mais tolerando os medos. Foi muito interessante perceber dos nossos professores, extremamente capacitados, medo de errar. Eu tinha medo de errar, meus sócios tinham medo de errar, e a gente foi aos pouquinhos tateando, mas cada um dando força para o outro, colhendo bons feedbacks, colhendo feedbacks às vezes não tão bons, vamos melhorar aqui, vamos pivotar, mas essa preocupação foi muito forte e, acima de tudo, foi legítima. Então, acho que, ao ser legítima, independente da intensidade com que a gente conseguiu fazer, ao ser legítima, ela tem um efeito muito significativo e real. Então, acho que hoje o time Planck sai mais forte do que era. Nós temos um time mais unido, mais integrado e mais competente do que nós tínhamos 3 meses atrás. Então, de certa forma, acho que a gente sai vitorioso desse processo. Tivemos muitos desafios, mas acho que a gente tem conseguido trabalhar sem nunca ter vergonha de dizer, não sei. Sem nunca ter vergonha de dizer, estou com medo. Eu acho que as escolas parece que tem que ter uma blindagem, né? Tem que saber tudo, tem que ter resposta para tudo. Em alguns momentos a gente fala, não sei, vamos pensar nisso, vamos achar uma maneira. Eu mesmo acho que me tornei uma pessoa melhor, mais tolerante, mais empática depois de tudo isso. Então, eu acho que se todo mundo conseguiu melhorar um pouquinho, todos ganhamos. Ótimo. Eu vou juntar aqui alguns comentários, a pergunta da Vivian, com os comentários da Gilvanete, falar um pouco a respeito da educação híbrida como uma realidade, como algo que veio e que não tem volta, né? Esse novo normal a partir de agora. A Vivian até comenta como foi a adaptação dos estudantes para esse cenário. E aí, resumindo esses comentários, eu te pergunto, como vai ser esse ensino híbrido pós esse momento de isolamento? Qual vai ser o balanceamento disso, assim, entre o físico? Você acabou de dizer que não é, a aula nunca vai ser 100% igual, tem suas vantagens, suas perdas. Como você está enxergando, pelo menos nesse momento, como que vai se desenhar? Bom, Rafael, a gente não tem certeza. O que a gente está enxergando é assim, provavelmente o governo do estado está nos sinalizando que provavelmente dia 7, 9 de setembro a gente está voltando com as aulas. O Planck volta às aulas dia 3 de agosto, numa fase 4, que é muito parecida com a fase 3, com melhorias, com alguns ajustes. Mas quando voltarmos à aula, a gente vai ter, seguindo todas as normas de saúde, então vamos ter menos alunos nas salas de aula. Acreditamos que, pelo número de alunos que temos nas salas e pelo tamanho das salas, a gente vai conseguir comportar metade dos alunos de cada vez. Então vai ter um rodízio de A, de AB, vem determinado grupo, no dia B vem outro grupo, e esse grupo que não veio vai assistir de forma online, como tem assistido hoje. Vai ser um período de adaptação, porque tem a questão os jovens, eles são de contato, né? Você pega uma criança de
de 12 anos do sexto ano, eles se tocam, eles se abraçam, eles querem ver as coisas juntos, eles querem pegar o celular de um do outro. Então, a gente vai ter um processo de educação muito forte com esses jovens, de conscientização. É, vai ter famílias que, já, inclusive, já nos sinalizaram que enquanto não tiver vacina, não volta para aula presencial. Então, a gente vai ter também que respeitar esse posicionamento das famílias. É, então, a gente vai manter o ensino online junto com o presencial, acho que até o final do ano, isso é uma realidade. O desafio para os meninos, eu acho que muitas vezes nós temos muita sorte, porque os nossos alunos são muito bons. De uma forma geral, eles tiveram uma postura muito positiva de ter bons hábitos. Então, de uma forma geral, os nossos alunos criaram rotinas, as famílias conseguiram apoiar, nós apoiamos. Então, eles construíram horários de estudar, horários de fazer tarefa, horários de assistir aula, como assistir uma aula online, é muito diferente de como assistir uma aula presencial. Então, a gente teve paciência de ensinar e teve paciência de ouvi-los nas suas dificuldades. E isso fez com que hoje a gente perceba que os nossos alunos estão caminhando bem. Claro, um ou outro com mais dificuldade, alguns excepcionalmente bem, alguns com mais dificuldade, faz parte, está tudo certo. É, então, eles se adaptaram bem. Tem uma coisa, por exemplo, Rafael, a cultura do colégio, eles já faziam prova sem fiscal. Então, o aluno fazia a prova na escola sem o fiscal verificando se ele cola ou não. Se eu já tenho isso na cultura, nosso código de conduta já é dessa maneira, quando eu faço uma prova virtual, eu não preciso me preocupar se ele vai colar ou não. Quer dizer, ele pode até colar, ele pode até roubar no jogo, mas ele sabe que está muito errado. Então, se você já tem uma boa postura no presencial, transferir isso para o online foi um pouco mais fácil. Então, nosso aluno, de certa forma, recebeu no início com medo, mas o papel da escola foi apoiar. As famílias também com medo, nosso papel foi apoiar. E nós com medo, e aí a gente teve que se apoiar. Um apoiava no outro para ninguém cair. E sempre com a tranquilidade de pedir ajuda. Eu acho que esse foi um marco muito bacana do nosso colégio. As pessoas pediam ajuda. E é muito legal, porque na hora que você pede ajuda, sempre tem alguém que oferece ajuda. Sempre alguém para te ajudar. É, e isso foi muito, muito gratificante de ver. Então, eu acredito, vejo um ensino realmente híbrido. Eu enxergo que vão abrir outras oportunidades na escola. Então, dentro do E-Plank, nós vamos ter outras maneiras de ter professores, já que eles acostumaram com online. Eu posso ter um professor da Inglaterra falando com ele sobre o The Masters. Por que não? Por que eu não posso ter um curso que antes seria algo difícil? É, hoje é uma coisa mais natural para eles. É, eu vejo os nossos... Esse ano a gente colocou na lista de material, isso é um outro case nosso, porque nós abrimos matrícula dia 4 de maio. Olha que interessante, no meio da pandemia. E já estamos com 70% das nossas vagas preenchidas. Na nossa lista de material, esse ano, a gente colocou a obrigatoriedade do aluno ter um laptop, ou um Chromebook, ou um micro. 100% de aceitação. Se a gente tivesse colocado isso o ano passado, teria mais ruído. Esse ano, o pai fala assim, não, é muito razoável que um menino tenha que ter um computador, senão como é que ele vai trabalhar? Então, se eu tenho 100% dos alunos com o computador, é claro que eu falo de um recorte muito particular da sociedade, sei disso, não sou indiferente às dificuldades que o Brasil tem com o ensino remoto, mas no nosso recorte, que felizmente temos essa oportunidade, a gente vai poder abrir o leque de professores, de mentorias, de atividades para os nossos alunos. Eu posso ter uma nutricionista de Recife dando um curso para eles de nutrição, posso ter um professor dando um curso de direito, mas ele é da UNB de Brasília, eu posso ter alguém da Inglaterra fazendo um curso, uma palestra de empreendedorismo. Então, esse horizonte se abriu. E eu acho que isso é riquíssimo para o estudante e riquíssimo para o colégio. Exatamente. Assim como hoje que tivemos aqui, por exemplo, participação de professores do Rio Grande do Sul, de Recife, contamos com a Melvina de Honduras, que falou durante a abertura. É, isso foi uma janela de oportunidade, né, que a gente teve também, foi o primeiro evento, esse é o primeiro evento, né, que nós estamos realizando, e justamente por conta disso, né, então estamos mais próximos e mais conectados do que nunca. É, aproveitar para fazer aqui uma pergunta da Andréa Pacheco, de Andréa para André, houve um impacto, você mencionou agora a respeito das vagas, né, houve um impacto na retenção dos estudantes, como ficou área de apoio educacional na escola?
Isso sempre é uma preocupação muito forte da escola, Andréia, porque somos uma escola academicamente muito rigorosa. Então, desde o início, com as revisões, depois as aulas assíncronas e os formes, depois com as aulas online, formes e provas. Então, a gente percebeu que os alunos, eles criaram, até por falta do que fazer em casa, eles criaram um hábito de estudar até mais do que estudavam antigamente. Os depoimentos são muito fartos nesse sentido. Poxa, eu não tenho muita coisa para fazer em casa, então eu acabo lendo mais, me dedicando mais à minha redação, lendo mais os paradidáticos, porque, querendo ou não, a escola virou ali um alicerce de norte nesse período de tanta loucura, né? Você liga a televisão, tanta notícia complicada. Então, em vez de viver, não estou dizendo para não consumir a informação, mas não consumir o dia inteiro, consumir um pouquinho para manter aí a lucidez. Então, a gente percebeu que os nossos alunos se dedicaram mais. Obviamente, tivemos alunos que tiveram dificuldade. Esses alunos, a gente está dando uma atenção diária. Então, tem alunos que a nossa orientação conversa diariamente, conversa com os pais diariamente. Então, nem todos os casos são de absoluto sucesso. Eu tenho casos de dificuldade. Mas eu não acho que essa dificuldade seria tão diferente no presencial. O Planck tem essa característica de sempre estar muito próximo. Nós temos um projeto, Andréia, que chama PAIDA, que é um Programa de Acompanhamento Individual de Desempenho Acadêmico. Já era algo que a gente resgatava de forma meio que on fly, assim. O menino ia tendo dificuldade, a gente ia junto tentando sanar. E a gente trouxe isso para o modelo online, basicamente das orientações e coordenações muito próximas dos alunos e os professores também. Então, o professor percebia ali aquele aluno com mais dificuldade, levantava a bandeirinha amarela e a nossa orientação ia para cima para tentar acolher. Então, eu até tenho uma frase que está no meu Instagram, depois convido a todos para entrarem lá, que eu digo que não existe ferramenta tecnológica mais eficiente do que o olhar atento de um bom professor. O olhar atento de um bom professor é a melhor ferramenta que existe. Então, o olhar honesto, de olhar para o aluno e falar, puxa, ele não está bem. Isso acontece no presencial e, de certa forma, da melhor maneira possível, a gente tentou trazer para o online. Perfeito. Bom, agradeço aqui aos comentários, ao Márcio, Vivian, Carolina, Givanete novamente, a Adriana, a Lúcia também, a Isabela, muito obrigado a todos. A gente já está estourando um pouquinho o tempo. Eu agradeço a todos que acompanharam. Foi muito bacana esse momento, essa hora que compartilhamos aqui todos juntos. Faço novamente o convite para que sigam acompanhando a programação. Agora, às 5h45, tem uma nova palestra, às 19h, outra, e assim vai até a sexta-feira. Agradeço você, André, imensamente. Acho que começamos com o pé direito. Muito obrigado por compartilhar a experiência do Planck, essas ideias, que eu tenho certeza que é nessa troca que a gente vai construir algo melhor. Espero que tenham surgido insights aqui para os coordenadores, professores que estão presentes e que possam replicar também. E que fiquem à vontade, depois a gente vai enviar essa palestra, enviaremos a sua apresentação para todos, tá? Se tiverem alguma dúvida que surgir depois, pode enviar para nós também, que eu repasso ao André. Tá ótimo, André, muito obrigado. Eu agradeço, Rafael, você e a Ana foram muito gentis na condução, me atendendo sempre em todas as necessidades que eu tinha. Agradeço o convite, agradeço o carinho de todas as pessoas que estão mandando mensagens aqui no chat. Muito obrigado mesmo, mas eu reforço. Eu sou o mero porta-voz de um trabalho de uma equipe enorme. Então, muito obrigado a todos, obrigado ao meu time que me permitiu estar aqui com vocês e obrigado a B-World pela iniciativa de sempre unir pessoas. Muito obrigado, bom congresso para vocês, bom summit e até a próxima. Obrigado, gente. Obrigado.